Fala galera, eu sou o Koja e estou aqui para mais um vídeo de Em Busca do MMO. Dessa vez vamos no Guild Wars 2, vamos conhecer início de gameplay aqui no Koja Game. Fala seus lindos, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que encontrem todos muito bem. Já cheguei aqui num ponto que eu estou perdido. Falaram para eu criar num servidor uma Guma, mas não posso. Então tem vários servidores aqui, ó, Medium e altos e muito altos, e eu não sei o que fazer. Eu vou escolher qualquer um. As pessoas vão falar, Koja, você escolheu o servidor errado. Depois eu vejo o que eu faço, se eu começo de novo, crio um outro personagem. Deixa eu selecionar aqui, ó, Dragon Brand. Selecionei. Vamos ver como é que é o jogo. Tá, skips. Ah, selecionar a raça. Olha que isso, cara. Char. Human, Char, Nord, Asura e Silvari. Cara, gostei muito desse... Parece um... Como é que chama? Um Gnoll? Parece um Worgen, né? Humano. Ah, eu vou... Ah, velho, tô em mega dúvida aqui, cara. Eu vou pegar o humano, qual caso depois eu mudo. Só pra gente continuar, né? Pra gente ver o que, que é. Então vocês veem que tem 5 raças diferentes. Eu gostei da forma que tá aqui as imagens. Deixa eu colocar Next aqui embaixo. Female ou Male? Female. Próximo. Então você pode ser Warrior, Guardian. Não sei o que faz. Ah, aqui embaixo tá escrito, ó. Melee, Defensive Magic. Esse aqui, Revenant, não posso ser. Ranger, não posso ser, posso. Thief, Engineer, Necromancer, Elementalista e Mesmer. Olha, bonito o Mesmer, hein? Cria ilusões, só que eu acho, cara, que eu vou de guerreirão. Defensive Mad. Não, velho, que... Será que tinha algum aqui que é com arco e flecha? Mano, eu tô extremamente perdido. Nem sei o que pegar. Não fui atrás de nada do jogo pra ver. Necromancer, Elementalista. Eu vou de Elementalista. Provavelmente eu vou poder fazer o personagem. Selecionando a profissão, vamos lá. É essa hora que a galera começa a ficar louca da vida. Puta coisa, você tá escolhendo errado. Olha, você quer pequenininho ou você quer alto? Eu quero ela baixinha. Ah, ok. Você dá um Hide Armor. Isso aqui é... Ah, luz. Tá bom. Gostei da armadura. Primeiro começa como altura. Depois... Ixi, não dá pra ver. Melhor tirar a armadura aqui. Ah, é o quadril, ó. Mudou o quadril. Ah, muda o formato do corpo também. Bem, eu vou dar uma passadinha rápida. Vou deixar essa aqui. Cor de pele pode ser desde a mais branquinha... Nossa! Até a mais escura. Vou deixar aqui. Opções de cabeça. Gente, eu devo passar rápido, tá? Algumas coisas pra vocês não... Nossa, que louco. Pra vocês não ficarem tão parados aqui enquanto eu faço o personagem, porque tem muita opção. Aí tem opções de cabelo. Nossa, velho, que da hora as opções de cabelo. Dá pra você fazer uma gótica trevosa, ó aqui, ó. Vou fazer uma gótica trevosa, já defini. Ah, até que tem bastante opção de customização, hein. Nó. Não, eu quero a gótica trevosa aqui. Um chanelzinho. Qual que era o cabelo que eu tinha pegado? Esse aqui? Não. Esse aqui.
Gótica trevosa. Aí detalhe no rosto, que você vai poder mexer no ângulo do olho, né? Tamanho da íris. Tamanho do nariz. Ah, do olho, se ele é mais fechadinho ou mais aberto. Deixa aqui no centro. Acho que é a testa. Tá. Cor do olho. Vamos aqui. Nariz. Eu não vou mexer muita coisa. Nó. Bocão. Tamanho da boca. Não. Deixa aqui. E aí aqui é pra mexer, ó, no queixo, esse tipo de coisa. Então tem bastante. Ah, olha, armadura, velho, que bonita. Gostei, hein? Ó, toda, se eu quiser toda roxa. Ó, tô gostando do som, do sonzeira que tá tocando aí. E aqui a parte de baixo. Não, mas que carnaval que você fez, hein, Koja? Meu Deus do céu. Ah. Vou deixar assim porque logo, logo deve trocar de roupa, né? Vamos lá. Os elementos. Água, fogo ou ar? Água, fogo, terra ou ar? Vamos de fogo, né? Que acho que vai ser agressivo. Charm. Aqui você tem mais algumas opções. Cara, você não pegar nada sobre o jogo, você fica realmente meio perdido hoje em dia, né? Começar como commoner. Você sabe, seus parentes aqui é um background, né? Eu não sei se a captura tava ruim, eu dei uma arrumadinha aqui na captura, até porque eu ainda não consegui mexer na parte pra arrumar. Deve ser o Deus. Vou pegar essa lista aqui. Pronto. Assinei. Já tá sendo usado o Koja. Olha que maravilha, cara. Vamos tentar um outro. Tentar Kojinha. Não foi. Vambora. Gosto de gráfico assim, desenhado. Contando uma historinha. Now. We struggle to hold our ground. We've been defeated, driven back, and broken. But we will not surrender. So many nations have fallen. Only Kryta still stands. Our faith is strong, despite the silence of the six gods. With courage. We'll make our stand in Divinity's reach. Será que você mudando algumas opções muda a história? Não sei. Teria que fazer um outro personagem. I was born to common folk, just one among many. My friends and I don't seek attention or glory. Música boa. But I believe we can still shape a brighter world out of the ashes of the past. Ó, oh, começou, né, os bonecos. But when I arrived in Shaymore, the town was under siege by centaurs. Innocent villagers are in danger. Someone has to help. Ah, sou eu. Living our lives in fear. I have to fight. I have to make a stand. A Trevosa. Devia ter colocado o nome de Trevosa, né? Ah, que legal. Essa é a minha história. Então deve mudar o contexto. Legal, legal isso. Legal a ideia.
Defense of Shamor. Bem, eu entrei no jogo e a primeira coisa que eu fiz foi mexer. Eu já coloquei em janela full screen, que eu acho melhor. Já melhorou a captura de tela, então isso já fica muito feliz. O som, quando eu saio do jogo, ele não tem... O som sai, então, por exemplo, vou clicar fora. Parou, mutou todo o som. Eu queria ver se tiver som interrupt, mas não tô achando aqui logo de cara. Disable, mute dynamic, show quality. Enfim, vamos deixar aqui. A princípio, a única coisa que eu fiz foi colocar aqui, ó, auto loot. O resto eu vou deixar normal das opções. Meu ping tá 138, eu tô usando exit lag. FPS 72. Vamos lá. Então aqui embaixo. Vamos lá. Andar, né? Ah, então é o seguinte. É W, E e Q vai pra cá. S pra trás e D vira como qualquer coisa. Então tem que vir pra cá. Dá pra chegar perto? Olha, dá pra você jogar em primeira pessoa. Ei, ei, tô indo aí, calma. Talk F. Everybody get to the end. We can protect you at the end. Everybody get to the end. We can protect you at the end. Tá, e aqui em cima tem a quest. Party. O mapa é isso, pequenininho aqui? Acho que é. Not now. Path of Fire. Close windows. Também, sei lá o que aconteceu. Tá, mexi então a câmera. Visitar e receber a ordem do sargento. Vamos. Vamos aqui, será? Ah, aqui, eu preciso matar os centauros. Olha! Só que eu preciso chegar mais perto. O que que o F1 faz? Você pode spamar magia? Visit Sergeant Orders. Deixa eu dar M. Olha, ele tá dizendo aqui, ó, é pra eu vir pra cá, então vamos pra cá. Pula. Tô soltando fogo, bicho. F1 aqui, o que que faz? Ah, acho que é pra eu mudar. Vamos continuar aqui. Aqui, ó, o sargento, ó. Vamos lá. Clica com o botão direito do mouse. Legal isso, hein? Sargent, there are more centaurs on the other side of town. Que fantástico. Gosto muito, hein, dublado, hein? Vamos dar next. Olha lá, sou eu. Captain Thackeray's never failed Divinity's reach. Tem voz, velho. I will. Balthazar bless you. That's the spirit that'll win this war. Good luck. Obrigado. Vamos lá. Então, o que que eu tenho que fazer agora? Vamos lá pra Garrison. Preciso vir pra cá. Tem algum jeito de correr mais? Não, shift, control, nada. Tab. Tab você dá... Olha, tinha um arqueiro aqui, velho. Queria arqueiro. Tab você escolhe... Ah, mas ó. Não tem distância. Vamos lá, vamos continuar correndo. Tá legal. Achei o gráfico um pouco simples, mas não ruim. Você vai ter que lutar? Não. E aí? Cheguei aqui. Ah, defender aqui as portas, tá bom. Ó, gostei das magias muito loucas aqui de fogo, hein? Tô ganhando XP aqui, velho. Ah, ele é meio... action.
Não sei se é meio action ou não. Não sei. Eu não sei onde eu coloquei minha câmera, enfim. Devo ter colocado em algum lugar. Ó, o inventário. Eu já começo a fuçar, velho. Protegemos o portão, vamos! Mate os centauros. As quests aparecem aqui em cima, ó. Estão vindo daqui? O que, que é esse 6 aqui faz? Restoration. É pra eu me curar? Vamos indo. Tá interessante a jogabilidade. Tá divertida. Não aparenta ter um desafio. Ó, os dois botões anda. Eu acho isso ótimo. Não aparenta ter um desafio. Olha, ele também dá rolamento pra frente e pra trás. Ó, oh, eu tô meio perdido ainda, velho. Keep pushing, continuem puxando. Dois pra trás. Onde tem? Ah, a barra de estamina é isso aqui? Double tap. Ou V. Enough of this. Take down their leader. You think you can defeat me? Vamos ver. Ah, olha o V. Ou dá dois pra frente e dois pra trás. Beleza, legal. Vamos voltar aqui. Olha lá, defendemos, mano. A luz do céu, mano. Olha o monstrão, cara. It's huge. É monstruoso. Pela rainha. Vamos lá, mata o monstrão. Todo mundo já sabia, né? Menos eu. Olha que da hora, velho. E aí, velho? Vamos ajudar aqui a pessoinha. Tô revivendo, né? Vamos lá, vamos lá. Ah, vai ficar morto então, cara. Tentei ajudar. Vamos lá. O Koja já tentou ajudar. Nó. Eu tentei escapar, não consegui. Ó, oh, matamos, velho. Trabalho em equipe. Queensdale. E aí? Where am I? What happened? Gostei demais. Se você quiser ver, você dá um pause, né? Mas eu gostei demais que os personagens falam. Achei bem legal isso. Villagers you rescued, some seraph, and even a tavern keeper from the city and his daughter. She came by every day. That'd be my friends Andrew and Petra. I'll have to go see them once I'm fully recovered. What should I do now? Fresh air and exercise. Ai, que da hora, tem lip sync. Conforme o personagem fala, que nem ela falou now, ela mexeu a boca ou não. Olha lá. Que legal isso, velho. Ponto positivo. Accept. E aí, que adianta? Agora tem uma magia 2 aqui, ó. Caraca, velho, que da hora, eu dou um sopro de dragão, mano. O C personagem? Não, o que, que é isso aqui? Acho que é pra eu ir pra cá. O que, que é isso aqui também?
Ah, level 2. Vamos ver aqui, ó. Vamos aceitar tudo. Bem, isso aqui eu não sei o que que tá aparecendo. Ah, é a luneta. Ele tá mostrando para onde eu tô apontando. Legal. E de igreja? Tem isso aqui, já tá equipado. Não? Esse aqui é 108. Eu estou com um que é 115. Então, a 120. Beleza. Como é que eu vejo o meu personagem? Não é C? Black Lion Trade Company. Não sei o que é isso. Contato, não quero contato. Hero, H de herói. Ah, olha que legal. Ó, essa adaga aqui tá correndo na mão, tá assim mesmo? Tá certo isso? Ó, essa adaga fora da mão. Elemental. Journal, a história. Conquistas. Bem, então, por enquanto é isso. Elemental 2, cojinhas. Já solta um fogo do inferno aqui. Vambora. Vamos aqui. É pra cá? E aí? Não, é pra cá. Errei tudo, velho. Ah, tá bom. Onde tem o. Esse símbolo é pra onde eu tenho que ir. Ok. É que eu vi essa parada aqui, ó. Teleporte. The fields beyond Shamor are Krita's breadbasket. Since the Centaur Gostei attack, desse esquema de mostrar. Se ele citizens te are trying to mostra rebuild onde você their tem lives. que ir. But it's tough with bandits and dangerous wildlife roaming the area. Don't wait for an invitation. Jump in and help them. Tá bom, vamos lá ajudar. Tudo que tem coração eu posso ajudar. Aqui, level 4. Ok. Level 2. Level 2. Level 5. Então. E aqui tá tendo This is a treta, é isso? waypoint. Waypoints appear on your compass, which is in the lower right corner of your screen. You can also see them on the world map, which you can access by pressing M. Press M again to close the world map. To teleport to a waypoint, open your world map and click on the waypoint to which you want to travel. Cara, bem explicado o tutorial. The fields beyond Shamor are Krita's breadbasket. Tá, já explicou isso aí. Tal Kef. The fields beyond Shamor. Não, já vi. Vamos lá. Tem que matar os bandidos, que é pra cá, ó. Toma aí. E aí? Era pra fazer isso mesmo? Olha o bandido correndo, velho. Eu vou atrás dele. Toma um fogo do inferno! Velho, é gostoso a gameplay aqui, viu? Queria dizer isso. Aqui, achei outro waypoint, que é o Fields Waypoint. E agora eu vou. São 19 lugares aqui, ó. Parece. Vamos aqui ver o que precisa de ajuda. A Farmer. O que você precisa, How can I Farmer? help you? How can I help you? Bandits. Ok, não é tudo que é. Tem lipstick. That's nice. Ué, mas eu não peguei a quest? How do you do? Pegar esses muds. Nó, velho. Olha aí, monstrão, cara. Toma. Toma, que eu baforei, eu bebi demais ontem à noite. É uma baforada só, velho. É aqui em cima tá aparecendo. Quantos eu vou ter que defender? Ainda não ficou claro para mim. Here comes
Certo. Tem bandido? Gostei. Aqui, ó. Bandidos 2. Olha. Tem item caindo, eu não peguei. Velho, ó, vários loot aqui, não tô pegando, mano. Não tomei dano, pelo menos. Que loot. Search F. Vamos mover aqui. F. Ele nem tá mostrando o que é, tá indo direto pra mochila. Ah, vamos equipar. Ó. Orders. Ordens. Use. Ó. Tipo, é uma missão. Cojinha. Olha aqui, muito trevosa, velho. Sou muito bela. Trevosa e bela. Vamos ver. O que vocês estão achando do jogo? Estão curtindo? Já conheciam Guild Wars 2? Não. Estão achando interessante? Deixa um comentário aqui embaixo. Quero saber a sua opinião. Ela é importante. Ela me ajuda a dar engajamento aqui no canal. Pra eu saber também que eu trago ou não trago aqui pra vocês. Olha que bandidões. Olha, eu não preciso ficar parado, velho. Boa. Faltam 2. Quase tomou, hein, filho. Eu achei que você era bandido. Olha lá, bandido aqui, ó. Para de tacar fogo, mano. Passei de level. Bandit Waves Defend. Opa. Ah, que da hora, velho. Não tinha visto isso. Eu posso extinguir o fogo. Que da hora. Boa. Isso é tipo um evento que tá acontecendo ao mesmo tempo. Olha lá. Que da hora, velho. E aqui eu volto. Agora entrega a missão. Olha, é o que eu posso escolher, é isso? Eu tenho 47. Não, não quero. Mas eu tenho que escolher alguma coisa? Vamos ver. Vamos ver essa Stone aqui. Vai. Pronto. Só isso? Ah, tem que clicar lá do lado pra coletar. Deve ter algum jeito mais fácil, velho. Gastei o dinheiro à toa, né? Ganhei o karma. E aqui significa que agora tá feito. Quando eu quiser vir aqui, eu posso comprar alguma coisinha. Ok. Seu junk. Always a pleasure. Vamos lá. Pra onde é que eu tenho que ir? Era, ó, pra cá. Eu gostei desse esquema aqui. Agora precisa ver só. Olha aqui uns crocodiles, velho. O Drake. Ai, mas já vai tomar aqui. Nem sei o que, que você é, mas já tomou. Gosto disso, hein? De você já estar livre pra poder jogar. Isso é muito bom, cara. Tenho sim. O que, que você quer? Billy. May Melandru guide you. A gente vai aceitando tudo e apertando tudo. Tem um tipo um coisa de quest? Não sei, hein?
É um coelho, velho. Mas eu queria matar o coelho. Caraca! Torrei o coelhinho, cara. Tadinho. Help Travis. Esse é o caminho que eu tô fazendo. Ó, que da hora, velho. E provavelmente eu tenho que ajudar aqui, ó. Deixar abertas as coisas. Ah, interessante. Eita porra! Bichão, mano. Vou matar os mobs. Aí, pronto. Fiz. Pronto, é aqui. Agora ele tem coisa pra eu vender, é isso? Peraí, cara, como assim? Tem um monstro aqui do seu lado. Hello there. Let's see, tá bom. Deixa eu vender. Ele não vende nada? Então eu tenho um item aqui. Tá. Tem um chest. Heavy chest, provavelmente não posso usar. Vou pegar essa aqui. Você tem certeza? Tenho. Eu nem sei o que é isso, cara. Heavy. Peguei errada. Provavelmente. Ê, noobzão. Vamos lá. Aqui, é do outro lado. É do outro lado. Do outro lado. Vamos lá. Merlin. É o cara. Tá tendo uma treta aí, hein? Worker. Work, work. Vamos ver, pra onde é que eu tenho que... Ah, o cara aqui, ó. Preciso ajudar os workers aqui, ó. Construir essa barragem, sei lá o que é isso. Hello there. Look alive there. As soon as the last harpy hits the dirt, you jokers go back to work. Tem que fazer os caras voltar ao trabalho? Hello. Aumenta a moral matando os monstrinhos aqui. Ah, um elemental, velho. Cara, até agora eu não vi se tem habilidade normal, né? Eu só tô usando... Olha, eu tenho... ganho uma outra... Olha que da hora, mano. Nó, que da hora, velho. Essa parada que ela faz. Adorei. Colecionei vários itens aqui que eu não sei pra que que é. Nós queremos saber do jogo. Falta pouquinho, hein, pra terminar. Os caras estão voltando a trabalhar. Olha que da hora isso, velho. Eu sei lá se tem KS ou não. Eu tô indo. Fiz. Nice to see you. Aqui posso comprar de novo. Deixa eu ver se tem coisas pra vender. Vende junk. Quero vender isso aqui que eu não vou usar. Deixa isso aqui. O resto. Beleza, beleza. Fiz mais um. Agora nós vamos... O que que era isso aqui? Undiscovery. Vou lá e depois eu vou pra cá. Se você manja de Guild Wars e quiser deixar uns comentários aí pra me ajudar, pra dar dicas, eu aceito. Não fico chateado. Não fico incomodado. Bem, caí. Agora já sei que aqui não é pra você chegar aqui tão fácil. Tentar de novo. Senão nós vamos já pra próxima quest. Ver como é que é.
Provavelmente eu tenho que vir aqui, né? Pular aqui. E aqui daqui pular pra cá. Pular pra cá. Pular aqui. Pular aqui e pegar. Isso aqui é o quê? F. Ah, pra você ver uma vista? Que da hora isso, hein? Que fantástico. O que tá sendo construído aí? Olha que legal. Like fine wine, I just keep getting level up. Então aqui é pra eu ter a visão. Tá, beleza. Vou continuar por aqui. Ai, tomei um dano. E ó, saiu agora do mapa. Continua tendo isso aqui. Mas... ó, que da hora nadando, velho. Que isso, é um chocobo? Você tá confundindo os jogos, Koja. Chocobo é no outro, que você já mostrou. Os bichos saem, meu, batendo asa. Most people don't realize trees are male and female. If you don't have both, no fruit. Se não tem os dois, não tem frutas, tá bom. Preciso matar os spider eggs. Que são essas. Olha, velho. Que é isso? Que aranha estranha. Parece mais um alien. Olha. Porque a gente é desses, não vamos criando confusão aqui com as aranhas. Collect junk. Troféus, essas coisas. Cara, parece ser bem interessante esse sistema cheio de coisa aqui. Pena que a princípio eu tô achando um pouco confuso. Não tô achando ruim, só confuso. Nossa, quanta pequena! Ah, é tipo um monstro esse aqui, velho. Tipo um bozinho, um elite. Acho que era isso que o cara tava procurando. Acho que é isso que ele tá farmando. Pronto, e aqui? Ok, deixa eu vender. Não vou usar isso aqui. Não vou usar isso aqui. Tiny Claw. É pra construção. Legal que ele já aparece pra que é. Você precisa de leatherworking, esse tipo de coisa. E aí? Agora que eu já fiz tudo. Vamos pra cá. Tem como marcar o ponto? Não. Vamos pra lá. Ah, eu esqueci que tem o Dodge, velho. Aqui, ó. Pronto, waypoint. Vamos ver agora só uma coisa, se eu posso voltar pra cá? Ah, ó, posso viajar, ó. 7. Legal isso, hein, do waypoint. Bom pra caramba. Queensdale. Vamos ver pra onde é. Tem que vir pra cá. Vamos dar uma acelerada aqui na velocidade. Skill recharging. Acho que é pra cá. O que, que é aqui? Achei que ia ter alguma coisa acontecendo aqui. Será que é embaixo? Prove your destiny.
Aqui tem alguma coisa acontecendo. Equipamento e reparo. Deixa eu ver se é pra cá. Não, pra cá eu já saio da área. Pra cá tem uns chocobos. No coelhinho matar de novo. Não, a gente já viu o coelho é. Golden Moa. Será que é aqui? Nossa, um chama o outro, cara. Ah, você abre meu negócio, da hora. Interessante. Não consigo pular aqui. Village. Agora estou meio perdido, sem saber o que fazer. Ah, ele vai mostrando todo o caminho que eu já fiz. Será que era pra cá? Vamos voltar pra cá? Coisa, mas você tá gastando todo o seu dinheiro. Não importa. Vamos lá. Ver o que é pra cá. Ah, aqui, ó. Lucas. Fala, Lucas, tudo bem? O que é pra fazer? Ah, não... Nó. É pra eu ir lá pegar o chest sem... Não dá pra pular. Provavelmente tem que ir por cima da árvore. Ai, velho. Quero find equipment. Tá, upgrade. Ah, eu escolho aqui, ó. Era aqui. Isso. Vamos lá. Olha, que é esse 4? Nossa, eu faço uma barreira. Que da hora essa barreira, velho. Bem, gente, eu vou deixar esse desafio pra trás. Aqui, a quest continua aqui. E vou parar aqui do lado do Lucas. Lucas, obrigado pelo seu apoio. Gente, gostei demais. Adorei isso aqui, ó. Muro de fogo, velho. Gente, gostei demais. Esse foi Guild Wars 2 aqui na série Em Busca do MMO. Quero saber o que você achou. Você curtiu? Não curtiu? Ah, dá pra dançar. Não esquece de se inscrever, deixar seu comentário, que ele é muito importante. Comenta! Curte, indica esse vídeo para alguém e deixa um comentário aqui embaixo, que ele é muito importante e me ajuda a dar engajamento aqui no canal. Quero saber a sua opinião sobre Guild Wars 2. Gostou? Quem sabe aí se ele aparece na segunda temporada ou na terceira temporada. Quanto mais as pessoas comentarem, mais eu vou saber qual jogo que eu tenho que trazer. Não esquece também que eu faço live stream. As lives acontecem de terça a sábado a partir das 6 horas da tarde lá na twitch.tv/cojagamer. Aos sábados tem sorteio. Quem ganha pode escolher o prêmio. Dentre eles, 30 dias de Exit Lag, que é o melhor ping buster no mercado. Você pode utilizar por 3 dias de graça para testar. E aqui embaixo tem o botão membro, se você quiser ajudar também o canal. Clica no botão, veja os benefícios. Pense em me auxiliar a continuar trazendo não só esse conteúdo, mas tudo que eu faço aqui no YouTube e na Twitch. Eu vou ficando por aqui. Um beijo! E até o próximo vídeo!